representa para vocês ao longo de toda essa trajetória na base, poder chegar um dia de um campeonato como esse? É um sonho que a gente vem pensando há muito tempo e se tornou realidade. Como é que é para um goleiro assumir num momento como esse, decisão de campeonato? É o que o professor Nelson fala, ele fala para a gente estar preparado a qualquer momento que a chance pode vir no nosso colo e a gente tem que aproveitar da melhor maneira. São Paulo, Pacaembu lotado, São Paulo indo para cima, você estragou a festa de São Paulo? É, ainda bem, né, que eu consegui estragar essa festa de São Paulo, mas a festa foi nossa hoje, graças a Deus. E nas defesas, qual foi a mais difícil? Muita jogada de bola aérea, né? Qual foi a defesa mais difícil? Todas as defesas são bem difíceis. A gente, lá dentro do campo, a adrenalina, tudo fica difícil lá dentro. Aí o goleiro Iago falando por aqui, certamente um dos heróis dessa conquista. Liziero protege, aí devolve na esquerda, Igor, pé direito, levantamento, olha o Gabriel, espalma, Iago! De novo, ele sobe, toca e o Iago faz o milagre. O São Paulo vai inteiro para a boca do gol do Flamengo. Toque de cabeça, espalma, Iago! Rodrigo tocou de cabeça, Iago faz grande defesa. Domina, devolução para o Liziero. Liziero vai para o fundo, cruzamento direto, espalma, Iago! Passa para receber de novo o Matheus Tavares. A bola para a área, chega Patrick. Perdeu, desarmado, olha a chance. Iago tocou e a bola saiu pela linha de fundo. Salvou o goleiro do Flamengo. Fechado ali na primeira trave. E o goleiro Iago trabalhou agora brilhantemente. Mas vem Coritiba, que não desiste. Lalau, levantamento para área na direção do Natan. Iago vai lá em cima, o Darubi, para fazer a defesa. Liziero tocou para a entrada, Gabriel tá valendo, bateu o Iago! Tá autorizado o time do São Paulo, bola para dentro, tira o goleiro Iago!